Meus amigos, essa lâmpada de LED multifuncional é uma das melhores que você vai ver hoje. Bem construída e resistente à água, ela tem luz branca, luz amarela e luz vermelha de alerta. E claro que você pode regular a potência. A bateria é insana, 15.600 mAh, que pode durar até 50 horas dependendo do brilho. E também serve como carregador portátil para os seus dispositivos. Acompanhe essas fitas, que uma é para você usar na mão e a outra para poder pendurar a luz em uma barraca ou uma tenda. E ainda tem imã na parte de trás, o que aumenta ainda mais as possibilidades de uso. Se você gostou, o link está na minha bio. E para mais conteúdos como esse, então curte e me segue!